5h10, Telecurso 6, Sim. time Saúde Brasil, só que você não viu. Tem horas pingou, tem 15 ele te piou pro livro, tem meia vila. Tem meia com a cor e cobra. Meio de 11 e meia, programação infantil. Tá meio de meia. 40, banho de cultura, Telecurso Tec, uma hora, vila 6 e meia. Não pode comprar. Duas caindo. Horas. Caiu, 2 e meia, programação infantil. 3h35 do filme, viajantes. Dura 5 vídeos, 5 minutos. 5 meia de da lua e sabe achei isso. 7h20. Tinha. Essa é a risória, programa sempre tinha 7h20, pé na rua e alto falante. 8h30, tal e qual. 9h30, Trópolis, 10 horas, regional, cultura, 10h30, sessão. Não, 10h40. Doc TV, papel principal. Vamos ver a sessão. Última hora. De sexta, pre-scrub, 1h30, zoom, 2h30, Pavropa, Cações, Happy Hood. 3 horas, Festival de Parintins. 4h40, encerramento da programação.